Família Torres, a nossa dica hoje é bolo embrulhado. É muito gostoso esse bolo. Temos que fazer ele com os 2 dias antes de servir. Agora, nós temos aqui os ingredientes da massa. São 4 ovos, 2 xícaras de açúcar, 1 copo de leite quente, 2 xícaras de farinha de trigo e 1 colher de pó royal. Agora, para a calda. É 1 litro de leite, 1 caixa de leite condensado, 1 colher de sopa de maisena, 1 colher de sopa de Nescau, 100 gramas de coco ralado e o papel alumínio. Até mais. E ó, já está pronta já as claras aqui, ó, já bati elas, ó. Ó, pronta. Agora nós vamos fazer a massa aqui do bolo. As 4 gemas, vou colocar as 2 xícaras de açúcar, né, aos poucos, e vou começar a bater. Dá uma sequência. Aqui. Misturar primeiro a gema com o açúcar, né? Aí. Vou colocar um pouco de leite, que aí já vai ficando melhor essa partida. Despejei o leite. A farinha, né? Um pouco. Agora vou pegar um pouquinho. Está bem aqui. Até já. Vamos colocar aqui o pó royal na massa, ó. Estamos terminando de fazer a massa do nosso bolo. Aqui, ó, mexendo bem para desmanchar bem. Agora nós vamos colocar a clara, né? Aqui, ó. Agora eu vou misturar ela bem e vou colocar na assadeira para poder estar assando. Dá uma batidinha.
nosso bolo, ó. Tá ficando pronto. Aí já misturei bem, ó, o pó royal que eu pus com as claras, né? O pó royal e as claras não pode bater com a batedeira, né? A gente tem que mexer bem de leve também, não pode bater muito. Agora, ó, eu vou colocar aqui na assadeira, ó. Despejar bem. Aproveitar bem, né, a massa. Depois a gente já vai colocar no forno, né? Vou deixar ela chegar bem na assadeira, ajeitar. Ó. Com a massa bonita. Ó. Ainda tem um pouco de massa. Vamos limpar bem. Aproveitar bem. Ó. Agora já tá pronto, ó, pra ir, tá indo pro forno, ó. Agora nós vamos pôr no forno. E depois a gente volta pra fazer a calda dele. Até mais. Voltamos aqui para fazer a calda do bolo. Então, vamos colocar aqui 1 litro de leite. O leite de vaca. Agora, nós vamos misturar esses ingredientes aqui, ó. Colocar e misturar bem. Ó, o leite condensado. 1 latinha de leite condensado. Vamos tirar bem. Vamos dar uma boa misturada aqui. Vou colocar aqui 1 colher de sopa de Nescau. Misturando. E a maisena, né? Vou colocar aqui. 1 colher de sopa de maisena. Agora eu vou temperar aqui, mexer bem, para diluir a maisena e vou colocar para engrossar. Não pode deixar pelota, né? Tem que misturar bem. Aí eu já vou pôr no fogo. E sempre mexendo para não pelotar. Tirar bem essas que fica aqui, ó. Misturar ela bem. Vou ligar o fogo aqui. Bom, agora eu ponho no fogo, depois que eu misturei bem. Agora eu vou pôr aqui. E daqui a pouco a gente volta com ele pronto. Vou ficar mexendo. Ó, nossa calda aqui já está, ó, fervendo, ó. Ela não fica muito grossa, não, porque depois vamos passar no bolo, né? Aqui, ó, ela só tá dando uma fervidinha para cozinhar a maisena. Aqui, ó. Agora, nós vamos esperar esfriar um pouco, aí depois eu vou passar ela no bolo. Até mais. Estamos aqui, ó, com o bolo pronto, já esfriou, ó. A calda também já está pronta, ó, já tá mais já fria, ó, tá morninha. Então, agora aqui, ó, eu vou cortar os pedaços aqui pra tá passando ali na calda e no coco ralado. Aqui, ó, vou cortar ele assim, ó. Vai ser quadradinho. Vou cortar. Aí. Vou cortar esses, depois eu vou cortar o resto. Então, vou pegar aqui os primeiros pedaços, né? Pra mim tá passando na calda
Olha, ficou, ó, que maravilha. Que massa, ó. Agora eu vou estar passando aqui, ó, nessa calda. Maravilhosa também, olha. Agora eu passo aqui, ó. E vou pôr no coco ralado. Aqui, ó, bem passadinho, bem molhadinho. Vou colocar aqui. Passo no coco, ó. Ó. E vou embrulhar ele no papel alumínio. Aqui, ó. Coloco ele aqui. E vou colocar assim, ó. Fica bem bonitinho, ó. Eu viro aqui. Viro para baixo. E já vou deixar aqui. Agora esse aqui também. Passei no coco ralado. E já vou dar uma embrulhadinha nele. Aí. Dobro. Aqui. Aí, ó. Com os dois prontos. Agora eu vou terminar, depois a gente volta. Estamos aqui, ó, enrolando o nosso bolinho, ó. Bolo embrulhado, ó. Aqui, estamos já quase no final. Aqui, ó, bem bonitinho. Colocou aqui. Vamos fazer o outro. Ó. Dobramos. Aqui mais um. Pronto. Ó. Daqui a pouco a gente volta. Estamos aqui com o nosso bolo pronto, ó, embrulhado. Agora vamos ver como que ficou essa maravilha aqui. Vou saborear aqui, ó. Vou degustar, né? Para falar para vocês. Tenho certeza que ficou muito bom, porque ele deu trabalho. Mas eu tenho certeza que ficou muito bom. Aqui, ó. Olha que maravilha, ó. Bem molhado, ó. Tá, ó. Bem molhadinho ele tá, ó. Que maravilha, ó. Macio. Nossa, eu gostaria que vocês pudessem estar aqui. Ela tá provando comigo essa maravilha. Que delícia! Nossa, amei! Eu tenho certeza que vocês também vão fazer dessa receita maravilhosa. Vocês não vão se arrepender, pois é muito boa. Em qualquer hora do dia, para vocês servirem após as refeições, para a festa, para o que vocês é para tudo essa receita. Muito boa. Até mais.